Bom dia, meu nome é Nicole, eu estou na disciplina de embriologia e a aula de hoje vai ser sobre gametogênese feminina, a parte de ovários, hormônios e algumas doenças relacionadas. Na direita, a gente consegue ver um desenho de uma mulher, e aí na altura do quadril, a gente vê o aparelho reprodutor feminino. Então a gente não consegue fisicamente enxergar, assim como a gente enxerga o pênis e os testículos do homem. A gente consegue, é tudo para fora, né? É visível. Já a mulher não, é tudo escondidinho. E aí ele fica na altura do quadril internamente no corpo feminino, que fica uma parte do ovário, das tubas, do útero, da vagina, toda essa parte fica interna. E à esquerda a gente consegue ver a única parte que a gente realmente visualiza no nosso corpo, que é a vulva, que é composto pelo clitóris, pelos lábios, pelo clitóris, pelos lábios grandes e pequenos, pelo mianto uretral, orifício vaginal, o hímen. Toda essa parte é aquela parte que a gente consegue ver. Então, para as mulheres é mais difícil a gente descobrir alguma doença relacionada com nossa vagina, com nosso útero, com os ovários, com as tubas, porque é tudo interno. Já no homem não. No homem a gente consegue ver, né? Bah, tem uma deformaçãozinha, tem um crescimento estranho, tá diferente, tá vermelho. E isso se dá também, o fator de a mulher ter que se cuidar um pouquinho mais também, porque a gente não consegue ver, né? Tudo escondidinho. Aqui então um desenho esquemático do aparelho reprodutor feminino. Logo de cara no centro a gente consegue enxergar o útero e o fundo do útero atrás, para mostrar então que não é um aparelho reto, né? Ele não é 2D, e sim 3D. Ele é redondinho, como se tivesse tido um corte. E aí a gente pudesse ver essa fatiazinha. A gente vê os tecidos endométrio, miométrio, perimétrio, interno, mediano e externo, consecutivamente. A vagina, onde se dará a introdução do pênis durante o ato sexual, e o colo do útero, caso não estejam usando um contraceptivo de barreira, como por exemplo a camisinha. Quando o homem ejacular, é através do colo do útero, esse canalzinho, que os espermatozoides chegarão no óvulo, que vai poder estar no útero ou um pouco mais acima, depende do estágio que ele estiver. As tubas uterinas, que levarão o óvulo dos ovários até o útero. Os ovários, importantíssimos, é onde se dará, né? Vai se produzir os óvulos através da ovulação. Então, é essa produção e a jogada desse óvulo na tuba, como está representado no esqueminha à direita, até chegar no útero. As cólicas, às vezes quando a mulher está menstruada, se dá pela movimentação do músculo, né, dessa camada muscular que tem no endométrio. E o colo do útero também ele pode baixar, então às vezes mulheres que utilizam o coletor menstrual acabam tendo um desconforto, até uma cólica. Porque esse canal vaginal, a vagina, ela acaba tendo um recolhimento, ela fica menor, e aí o espaço fica mais apertado, e aí isso pode gerar um desconforto, essa cólica. Então, no homem a gente já viu a espermatogênese, e agora a gente vai ver a oogênese na mulher. É muito parecido, na verdade, na minha opinião, são quase idênticas. Uma das principais diferenças que a gente vai ter vai ser a produção de corpúsculos polares e o fator final, que no final da espermatogênese a gente tem quatro espermatozoides,
E aqui a gente vai ter um óvulo apenas utilizável. Os outros vão ser óvulos descartáveis, entre aspas, assim, né? Então a gente começa com células normais, né? Com células tronco. E aí elas começam a se diferenciar em oogônia, primeiro. Depois oócito primário, passando para oócito secundário. E aí, aqui no oócito secundário, tem o primeiro corpúsculo polar. Aí, desse oócito secundário, a gente tem o óvulo, e também os seus, junto com o óvulo, os seus três corpúsculos polares. Aqui, bem resumidamente, né? Próximo slide eu explico um pouquinho melhor. Na oogênese, então, a gente tem a oogônia, que ela vai se produzindo por mitoses, e isso é no nosso primeiro trimestre de vida intrauterina. Então, a gente ainda está na barriga da nossa mãe quando a gente começa esse processo. Aí, no segundo trimestre de vida intrauterina ainda, a gente passa por intérfase e aí nós temos o ócito primário. E esse ócito primário, ele não continua o seu processo, ele trava em meiose 1 na prófase, entre o leptóteno e o diplóteno. Por quê? Porque na mulher, diferente do homem, né, que é tudo uma sequência, a gente tem pausas, né? A gente tem gaps durante a nossa vida. E o primeiro gap vai ser durante a vida intrauterina. Então a gente parou em ócito primário na meiose 1. Aí depois, na puberdade já, a gente já meninas maravilhosas. Na adolescência, chegamos na puberdade. E aí, esse gap continua até esse momento da puberdade. Chegamos na puberdade, continua o processo. Então, de oócito primário, onde a gente tinha travado em meiose 1, na prófase, agora a gente passa para meiose 2, na metáfase. E aí, assim, o oócito secundário, com o nosso primeiro corpúsculo polar. A gente tem o segundo gap agora, que é na meiose 2, na metáfase e a telófase. E aí, esse segundo gap, ele só vai sair dessa pausa se houver a fecundação. Aí sim, a gente vai ter o zigoto, né, com óvulo. E o nosso segundo corpúsculo polar, que daí são três, né? Lembram da imagem anterior? Os nossos três corpusculinhos polares. Aí sim, então essa é a grande diferença entre a oogênese e a espermatogênese, bem acentuada, que é essa diferença de tempo, né? Enquanto o homem faz isso quase como um processo industrial, a gente não. A gente tem tempos de. É quase um tempo de maturação, né? São fases devagar, assim, não é rápido. Passamos por esses tempos. Nos ovários, a gente encontra agrupamentos celulares, como a gente vê na figura, né? Chamados folículos ovarianos, onde estão as células germinativas, que vão dar origem aos gametas, né, ao óvulo, e as células foliculares, que elas são responsáveis pela manutenção das células germinativas e também pela produção dos hormônios sexuais femininos. Então, no primeiro ali, a gente chama ele de folículo primordial. Então, temos apenas uma camada de células foliculares pigmentosas. E aí, no meio, essa bolinha acinzentada, grande, seria o ócito primário. Depois, a gente tem o folículo
em crescimento unilaminar. Então a gente já vê que ele já tem uma camada de células foliculares cúbicas. Antes era pigmentosa, agora é cúbica. E o ócito primário, né? Que já tem agora uma zona pelúcida, essa em vermelho. Seguindo, a gente tem o folículo multilaminar, também com essa zona pelúcida, com agora duas camadas de células granulosas, o ócito primário dentro, e agora essa camada mais externa, que parecem células pigmentosas, a gente chama ela de teca. Seguindo nessa linha, a gente tem o folículo antral. Por que antral? Porque a gente já tem esse recuo, esse antro, essa parte de dentro branquinha, né? Parece que não tem nada, nenhuma célula ali. É o antro. Dentro também o ócito primário com a sua zona pelúcida. Agora a gente tem três camadas, quatro camadas de células granulosas. Temos agora duas tecas, a teca interna e a teca externa, né, que são essas células mais cinza escura, passando para o folículo maduro, que daí é nesse momento a gente tem um antro muito maior, né, parece esse vácuo no meio muito maior. A gente tem uma coroa radiada. O que que é essa coroa radiada? É toda essa célula cobrindo o óvulo primário. Temos o cúmulo óforo, que é esse pezinho, esse pedúnculo que parece sustentar, né, o óvulo primário. Temos também tudo aquilo da camada anterior. Temos as células de camadas granulosas, temos as duas tecas, a teca interna, que ela vai ser secretora, e a teca externa, que ela é fibrosa. E aqui passa de ócito primário para o ócito secundário. Então, vai ser aqui que ocorre o rompimento, né, desse folículo, que ele vai jogar esse ócito para fora. E o último é o folículo atrésio. O atrésio significa que ele já passou por todas essas camadas, já jogou para fora o seu ócito, e agora ele é uma célula que tá se desfazendo, né? Tá talvez entrando em apoptose ou coisas assim. Nesse esqueminha, então, representando o ovário com esses folículos com e a ovulação, né? Então, o primeiro com o folículo primordial, o ovócito primário, depois o segundo com o folículo primário e o ovócito primário, já com essa zona pelúcida. O terceiro com o folículo dominante em desenvolvimento, que é chamado no esqueminha, né? Que é passando desse folículo multilaminar para um antral, depois para o ovócito secundário, no 4, né, com o folículo maduro. A gente vê exatamente como no esqueminha acima, né, agora com um pouco mais de cor, e essas cavidades. E aí, logo após, tem o rompimento, né, entre aspas, desse folículo, para jogar esse óvulo para fora. Jogaria ele para as tubas uterinas. E aí a gente tem a formação do corpo lúteo. E depois ele se desfazendo em corpos albicans. Nesse slide, a gente consegue ver, né, tudo que eu falei antes, da ovulação, dos folículos no ovário. E à direita, que é o principal ponto desse slide, é
essa imagem de um ovário de uma ratinha com seus folículos. Então a gente consegue enxergar a formação desses folículos primordiais, de crescimento, os antrais. Pra se a gente olhar um pouco mais a fundo, a gente consegue ver até uns atrésios. Então, a oogênese ela é controlada por hormônios, né? Principalmente o hormônio folículo estimulante e pelo hormônio luteinizante, que são produzidos pela hipófise. Eles estimulam os ovários a secretar estrógeno e progesterona, que vai atuar sobre o resto do sistema reprodutor feminino. Então, nesse esqueminha a gente consegue ver o hipotálamo secretando o hormônio liberador de gonadotropina, que vai atuar sobre a hipófise anterior. E aí vai produzir o LH e o FSLH, né? O hormônio folículo estimulante e o hormônio luteinizante, que vão atuar sobre os folículos e sobre o corpo lúteo. Daí os folículos vão produzir estradiol, que vai inibir a produção da hipófise de FSH e LH, e o corpo lúteo produz a progesterona, que inibe a produção do hormônio liberador de gonadotropina no hipotálamo, pela desativação do hipotálamo. Uma das doenças dos ovários que pode ocorrer, né, é o ovário policístico, ou a síndrome do ovário policístico, que é um distúrbio endócrino que provoca alterações nos níveis de hormônios, levando como resultado a gente tem a formação de vários cistos nos ovários, que fazem com que ele aumente de tamanho. Como é que a mulher percebe isso? Ela pode ter vários sintomas, como atrasos na menstruação, desde a primeira ocorrência do fluxo, o aumento de pelos no rosto, nos seios, no abdômen, obesidade, acne. Aí, aqui eu trouxe um esqueminha para tentar visualizar, né, o que que seria um ovário normal e o ovário policístico. A gente consegue ver que ele tem um aumento de. Ele tem muitos cistos, como nessa figurinha, né? Parecem bolinhas. E aí, aqui ao lado, peguei uma imagem de uma rata com ovários policísticos, que são esses Cs, né? Essas bolhas rosinhas bem claras.